Independência. 7 de setembro, comemoramos a independência do Brasil. Uau! Isso de fato é muito importante, porque numa realidade onde nós nos encontramos com uma herança portuguesa, uma herança africana, indígena da própria realidade das Américas e depois com muitos outros imigrantes e povos, nós caminhamos na direção da afirmação da nossa identidade, de sermos brasileiros, uma coisa muito importante para a definição do nosso futuro, para na nossa caminhada seguirmos aquilo que somos no Brasil. Mas ao mesmo tempo, o Brasil é o mundo, porque gente de todo lugar esteve formando essa bela nação com todos os seus aspectos positivos e também complicados que precisam ser melhorados. Eu acho tão interessante que, de maneira semelhante, uma vez, o povo de Israel também teve a sua independência. Eles saíram de um momento de domínio, de opressão, em que precisavam sair, digamos assim, do colonialismo daquela época. E na descrição de Êxodo 12, 38, ao contrário do que a gente imagina, nós ouvimos dizer que uma multidão de estrangeiros se uniu a eles. E a gente descobre o quê? Que a independência e a identidade israelita não era um critério étnico que estabelecia uma sobreposição contra os outros, mas era exatamente uma mistura de pessoas que conheciam um Deus que projetou a redenção por meio de um povo, mas era um Deus que era um Deus de todos os povos. E aí esse lugar tão tênue e especial de achar a sua identidade e de perceber o seu papel num contexto maior é um grande desafio. Eu lembro de Lutero, disse uma coisa muito interessante, que o cristão verdadeiro, ele é, digamos assim, o mais livre de todos os homens, porque ele não está sujeito a ninguém, mas somente a Deus. Mas, ao mesmo tempo, ele é o mais servo, porque ele existe para servir a todos. Então, neste momento, quando a gente celebra a nossa independência, vamos dizer, sim, viva o Brasil! Né? Independência que vence a morte! Independência que prepara o futuro, que faz caminhar uma grande nação. Mas é tão importante celebrar essa diversidade, essa mutualidade e especialmente o nosso compromisso diante do mundo, o nosso papel de responsabilidade. Independência não existe para mera autonomia e autossuficiência, mas existe para que, mediante o grande Deus de todos os povos, nós possamos mostrar nosso caminho de ser bênção para o Brasil e para o mundo todo. E Deus abençoe o nosso querido Brasil. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma celebração da IBNU. Esse é o nosso primeiro domingo de setembro e começamos hoje o mês da comunhão. E você é nosso convidado para celebrar junto conosco a comunhão. Comemore aí com a sua família, celebre a comunhão, celebre conosco. Feliz demais.
dia 19 do mês de setembro, nós teremos uma programação muito especial com os adolescentes. O que nós queremos fazer? Queremos aproveitar o tempo que está aí se aproximando do vestibular e falar com os adolescentes sobre profissões, carreira, mercado de trabalho, falar um pouquinho sobre o futuro deles. E por isso contamos com você, que é pai de adolescente, a incentivar o seu filho a participar nesse dia. Também contamos com você, que é profissional, para participar desse dia conosco, falando com os adolescentes sobre a sua profissão e principalmente sobre como a sua profissão pode servir para a comunidade, para a sociedade, incentivando o adolescente não só a ficar pensando na questão de lucros e ganhos, mas principalmente sobre como ele pode servir ao próximo através da sua profissão. Então, espero você lá, porque nós precisamos de todas as profissões possíveis para poder conversar com os adolescentes. Correr no meio destes que por fé.
Vamos agora ter o nosso momento de intercessão e apresentar ao Senhor alguns motivos de gratidão e pedido que temos pela nossa comunidade, pelas pessoas que também temos procurado alcançar por meio das ações e projetos que a IBNU tem desenvolvido. Peço que você coloque diante do Senhor também durante a semana alguns desses motivos e possa unir-se ao restante da comunidade no clamor ao Senhor pelas necessidades e agradecimentos pelas bênçãos que o Senhor também já tem derramado sobre nós. Senhor nosso Deus e Pai, nós agradecemos ao Senhor porque tem sustentado a nossa comunidade, o Senhor tem sustentado tantas pessoas, o povo do Senhor, que tem sido abençoado de diversas maneiras, Pai. Nesse período ainda prolongado de pandemia, nesse período em que muitas pessoas têm passado pelo luto, nós continuamos a pedir que haja consolo, que haja cuidado daqueles que têm perdido seus parentes e amigos, daqueles que têm enfrentado um cenário completamente diferente com novas necessidades. A partir dessas perdas, Pai, que o Senhor traga renovo e força para essas pessoas. Pedimos também que o Senhor esteja abençoando a todos os grupos que têm sido alcançados pelos projetos da IBNU, os mais vulneráveis, aqueles que têm sofrido mais nesse momento, aqueles que ainda não tiveram contato com a palavra e o Evangelho, que o Senhor possa nos dar força, criatividade, capacidade de continuar em um esforço de evangelização dessas pessoas, que o Senhor esteja nos conduzindo nesse momento de adversidade, Pai. Pedimos que o Senhor traga comunhão e unidade para a nossa igreja, que esse período de distanciamento também não seja um enfraquecimento, mas um momento de transformação da nossa igreja. Então, clamamos ao Senhor que nos conduza nesse momento, que o Senhor nos dê uma semana debaixo da bênção e do cuidado do Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Vive o perdão.
Estamos aqui nesse momento muito especial, agradecendo a Deus pela vida da Dani, que está embarcando agora num navio internacional, um navio missionário, com o apoio aí da IBNU, com o apoio do Projeto Luna e também da IBNU Flórida, e uma grande alegria, porque ela tem crescido ali no trabalho, juntamente com o nosso querido Josué, né, nosso missionário que está fazendo diferença ali no meio da população mais necessitada. E eu pediria a todo IBNU que olhe agora pela Dani. Esse navio vai, inclusive, para a África, eles vão fazer diferença, um navio que viaja o mundo anunciando o Evangelho e fazendo diferença nos lugares onde visita. E nesse momento especial, vou convidar o próprio Josué a estender a mão comigo aqui, nós vamos orar, consagrando a vida da Dani e pedindo a bênção de Deus sobre ela nesse momento especial de dedicação missionária. Deus bondoso, Pai amado, em nome de Jesus, te louvamos e te agradecemos pela vida da Dani e queremos agora, Deus, entregar a vida dela nas Tuas mãos e pedir a Tua bênção, a Tua graça especial, a Tua ação poderosa, ó Deus, nesse projeto missionário, nessa viagem. O navio coloca a Tua mão de proteção, de bênção, de direção do Teu Espírito e que muitas vidas venham a conhecer a graça poderosa e libertadora do Evangelho de Jesus Cristo através da Dani e de tudo que for feito ali. Abençoe Josué, o Projeto Luna. Te louvamos e te agradecemos, orando em nome de Jesus. Amém. Amém. Que Deus abençoe a Dani e abençoe todos os projetos do Reino de Deus. Você que é jovem, tem um compromisso com a gente no dia 25 de setembro para participar da nossa live sobre carreira e mercado no mundo atualizado, onde teremos 4 grandes entrevistados falando sobre esse assunto, falando sobre o mercado de trabalho agora, durante o tempo da pandemia e também pensando já no pós-pandemia e de como o nosso trabalho pode nos auxiliar a perceber como auxiliar o próximo, como servir ao próximo dentro dessa realidade. Então, eu espero você para participar bastante ativamente, mandando perguntas pelo chat, interagindo com a gente, porque vai ser um tempo muito especial. Então, até dia 25 de setembro, hein? Graças e paz, pessoal. Eu sou Josué, do Projeto Novo Amanhecer. Quero fazer um agradecimento primeiramente a Deus e por tudo que Ele tem feito, pela sua misericórdia e como Ele tem nos usado para alcançar pessoas em lugares na zona sul de São Paulo que são dominados pelo crime, pelas drogas. E Deus tem nos usado para alcançar várias pessoas de jovens e crianças. Eu quero agradecer a IBNU por tudo que eles têm apoiado o nosso projeto. Deus tem movido a IBNU para ajudar grandemente as crianças ali na zona sul de São Paulo e agora também está apoiando a Daniele nessa viagem com o Logos Hope. Glória a Deus, glória ao Senhor, porque eles estão segurando a corda para ela descer no fundo do poço. O navio vai destino à África e isso é maravilhoso. A nossa igreja é uma igreja missionária. Se envolva e faça parte da nossa igreja. Contribua com os projetos que estão sendo lançados agora, o Afeganistão e vários lugares que a IBNU tem ajudado, tanto no Brasil como no mundo. Deus abençoe a vida de vocês. Paz. A IBNU tem buscado ser canal de bênção no Brasil, em São Paulo, em vários lugares do mundo, onde nós temos os projetos que estão bem ativos nesse trabalho, nesse serviço. Então, vem você também fazer parte para ser uma comunidade saudável para um mundo melhor. Você pode participar disso fazendo a sua doação, a sua contribuição através desses canais que nós vamos disponibilizar, mas você também pode orar e você pode também servir com aquilo que você tem, que são os seus dons. Mas venha nesse momento contribuir com o que você tem, porque Deus nos dá para que nós sejamos mordomos daqueles que
administram aquilo que Deus deu. Então vamos fazer isso com responsabilidade, com amor, com dedicação que a gente pode ter. Vamos orar juntos nesse momento que a gente vai entregar a Deus em adoração aquilo que a gente tem. Vamos orar? Senhor Deus, nós louvamos e nós agradecemos porque o Senhor tem suprido, porque o Senhor tem cuidado de nós. Apesar de muitas vezes passarmos por dificuldades, nós vemos, Senhor, a Tua mão agindo. Senhor, obrigado porque às vezes o pouco que nós temos, ou pouco que nós entregamos, tem sido, Senhor Deus, essa bênção, esse canal, Senhor Deus, da Tua graça e misericórdia na vida das pessoas. Então, nesse momento, nós entregamos a Ti, Senhor, tudo que nós temos, seja em oração, seja em dons e serviços, seja, Senhor Deus, financeiramente, que o Senhor receba e abençoe, Senhor, quem realmente precisa com tudo isso. Nós colocamos diante de Ti, nós entregamos, Senhor Deus, para que realmente o Senhor seja, mais uma vez, o dono de tudo, abençoador de tudo, aquele doador de vida, Senhor. Nos dá esse privilégio, Senhor Deus, de participar da Tua obra. Agradecemos e oramos em nome de Jesus. Amém. Deus seja louvado neste novo dia, quando estamos juntos, mais uma vez, ligados, devidamente irmanados para agradecer a Deus por mais uma semana, para louvar e reconhecer que Deus é bom e pedir que Deus abençoe a nossa vida e estarmos também aí reconhecendo nossa dependência do Senhor e voltar a atenção para a Sua palavra, que é diretriz para a nossa vida. E hoje vamos agradecer a Deus e orar pela nação brasileira. Você sabe muito bem, 7 de setembro está aí e nós comemoramos uma data nacional importante. Deus abençoe o Brasil. Oremos pela nossa nação para que ela seja alcançada pela misericórdia e pela graça de Deus. E hoje vamos refletir neste novo mês, quando estamos enfatizando comunhão, relacionamentos humanos. Vamos falar sobre Deus salve a nação de um povo sem noção. Vamos hoje, então, prestar atenção ao que o texto bíblico de Oséias, capítulo 6, tem a nos ensinar a respeito de como é que Deus trata com o seu povo, como é que Deus trata com a nação. No caso, o foco do profeta envolve a nação de Israel e Judá, inclusive nessa época, como reinos divididos. Então, vamos ver Oséias, capítulo 6. A Bíblia diz o seguinte: venham, voltemos para o Senhor. Ele nos despedaçou, mas nos trará cura. Ele nos feriu, mas sarará nossas feridas. Depois de 2 dias, Ele nos dará vida novamente. Ao terceiro dia, nos restaurará para que vivamos em Sua presença. Conheçamos o Senhor, esforcemo-nos por conhecê-lo. Tão certo como nasce o sol, ele aparecerá, virá para nós como as chuvas de inverno, como as chuvas de primavera que regam a terra. Que posso fazer com você, Efraim? Que posso fazer com você, Judá? Seu amor é como a neblina da manhã, como o primeiro orvalho que logo evapora.
Por isso eu os despedacei por meio dos meus profetas, eu os matei com as palavras da minha boca. Os meus juízos reluziram como relâmpago sobre vocês, pois desejo misericórdia e não sacrifícios, conhecimento de Deus em vez de holocaustos. Na cidade de Adão, eles quebraram a aliança e me foram infiéis. Gileade é uma cidade de ímpios, imaculada de sangue. Assim como os assaltantes ficam de emboscada à espera de um homem, assim também fazem os bandos de sacerdotes. Eles assassinam na estrada de Siquém e cometem outros crimes vergonhosos. Vi uma coisa terrível na terra de Israel. Ali Efraim se prostitui e Israel está contaminado. Também para você, Judá, foi determinada uma colheita para que quando eu trouxer de volta o meu povo. O livro de Oséias é um livro pouco conhecido, mas é um livro extraordinário. Ele é chamado assim como um dos 12 profetas menores, mas a sua mensagem é algo assim muito peculiar, algo muito profundo e especial. E quando a gente tenta conhecer um pouco mais sobre Oséias, nós descobrimos logo no começo do livro a palavra divina apresentada da seguinte maneira: palavra do Senhor que veio a Oséias, filho de Beeri, durante os reinados de Uzias, Jotão, Acás e Ezequias, reis de Judá, e de Jeroboão, filho de Jeoás, rei de Israel. Bom, quando Oséias apresenta para a gente aqui quando é que essas coisas estão acontecendo, ele vai nos falar que ele foi rei desde a época de Uzias até a época de Ezequias. Então é importante a gente ver o contexto histórico aqui, porque o rei Uzias morreu no ano 740 a.C., então provavelmente isso pega o início do ministério profético de Oséias, e o rei Ezequias vai ser rei até o ano 686 a.C. E ele menciona o rei Jeroboão no Reino do Norte, em Israel, que terminou seu reinado em 753. Portanto, a gente vê Oséias aí entre o ano 760 até o ano 700, alguns colocam 715, a maioria acha que entre 740 e 715, nós podemos entender a maioria das profecias de Oséias. E o que está acontecendo aqui? Oséias, juntamente com o profeta Amós, ele é profeta no Reino do Norte, na parte de Israel, porque o reino tinha sido dividido no ano 930 entre Israel ao norte e Judá ao sul. E Oséias e Amós são esses dois profetas que vão falar no momento de crise muito grande que Israel está enfrentando, inclusive por causa do crescimento e da expansão do Império Assírio, que vai terminar destruindo a cidade de Samaria e conquistando plenamente o Reino do Norte. Como a gente pode observar, nós temos uma época de crise internacional e crise que atinge o povo de Deus, e o profeta se levanta para falar nesse ambiente difícil de crise internacional e crise nacional. Olhando então para o texto que nós lemos, é muito interessante ver o que acontece. O texto de Oséias, né, você vai ver nesse começo do capítulo 6, que na verdade está ligado com o que começa lá em 4:14 e atravessa, né, aí o capítulo 5, chega no capítulo 6 até o verso 3, né, se você prestar atenção, por exemplo, você vai ver que o texto pula uma linha na sua Bíblia para dar início ao versículo 4, e nós vemos uma chamada da parte de Deus para que o povo se volte para o Senhor. E a partir do verso 4, nós temos aí uma série de advertências da parte de Deus falando dos problemas do povo, dos problemas da nação. Na verdade, uma nação sem noção. E podemos dizer também que em muitos aspectos, infelizmente, na nossa realidade brasileira também temos aí, em grande parte, uma nação que tem lá os seus
predicados favoráveis, mas muita coisa que se passa aqui é também de uma nação sem noção. Olhando para a sequência do texto, a gente vai ver, né, aquilo que é retratado, os problemas que aparecem aí. A coisa era tão séria, né, que a gente não vai ler todos os detalhes aqui, porque não teremos condição de fazê-lo agora, mas se você puder ler o livro de Oséias no começo, particularmente do capítulo 1 até o capítulo 3, você vê Oséias se casando com uma mulher chamada Gomer, e a vida dele se torna uma metáfora de como é que Deus trata com o seu povo. Essa mulher se perde, né, se afasta de Oséias, ela vai entrar numa vida de promiscuidade e decadência moral e espiritual, e quando ela está nessa situação terrível, Deus manda uma mensagem para Oséias dizendo o seguinte, preste atenção, capítulo 3, verso 1, o Senhor me disse, vá, trate novamente com amor sua mulher, apesar de ela ser amada por outro e ser adúltera. Ame-a como o Senhor ama os israelitas, apesar de eles se voltarem para outros deuses e de amarem os bolos sagrados de uvas passas. E então Oséias vai como que resgatar, como que comprá-la no mercado de escravos. E o texto diz, por isso eu a comprei por 180 gramas de prata e um barril e meio de cevada. E eu lhe disse, você viverá comigo por muitos dias, não será mais prostituta, nem permanecerá, nem pertencerá a nenhum outro homem, e eu viverei com você. Então a gente vê como é que Deus vai agir com esse povo sem noção, como esse senhor que quer salvar a nação. E é curioso, né, a continuação, pois os israelitas viveram muitos dias sem rei e sem líder, sem sacrifícios, sem colunas sagradas, nem sem colete sacerdotal, sem ídolos de família. Depois disso, os israelitas voltarão e buscarão o Senhor, o seu Deus, e Davi, seu rei, virão tremendo atrás do Senhor e das suas bênçãos nos últimos dias. Então, o que é interessante a gente ver onde é que está a realidade de uma nação sem noção e como o Deus da redenção e da salvação estende a mão para salvar essa nação. E a razão de pensarmos e refletirmos sobre isso, nós que somos brasileiros irmanados nessa terra tão bonita, de gente de todos os cantos do mundo, que se tornaram aqui esse um povo só, né? A coisa bonita no Brasil é essa diversidade de gente, com uma grande variedade de sotaques, com pessoas de todos os tipos irmanados nessa grande nação, que é impressionante. Eu tenho viajado para vários lugares do mundo e as pessoas assim falam tantas vezes do povo brasileiro de boca cheia, né? Tá certo que temos lá os nossos problemas, os nossos equívocos e posturas nem sempre muito bem-vindas, mas de modo geral o pessoal ouve falar do Brasil e abre um sorriso, porque nós sim temos tantas coisas para agradecer a Deus, inclusive também a igreja brasileira tem feito diferença no Brasil e no mundo, apesar dos seus muitos problemas. E olhando então para Oséias, vamos ver o que, que acontece aqui. Essa nação se afasta de Deus, ela se distancia do Senhor e começa a praticar uma série de coisas que Deus vai chamá-la, como diz o texto, voltemos para o Senhor. Porque Deus viu a nossa situação aqui no contexto de Israel, e diz, olha, ele nos despedaçou, mas nos trará cura, ele nos feriu, mas sarará nossas feridas. É interessante esse aspecto que muitas vezes a gente não percebe, né? Quando Deus resolve agir, e inicialmente na Bíblia se enfatiza essa realidade que Deus estende a sua ação abençoadora só com a nação de Israel, ou digamos aqui Israel e Judá. Mas nós vemos que esse amor de Deus, ele amplia a sua ação, porque Deus, na verdade, tem a intenção de abençoar todos os povos por meio da sua ação redentora. Então, essa realidade também
se manifesta no agir de Deus para todas as nações que se tornam aí, vamos dizer, descendentes espirituais desse Israel a partir do Messias Jesus. E então, a promessa é que Deus vai agir para salvar a nação. Mas o que, que a gente observa? Onde é que está o problema nosso, o problema seu e meu? O problema que a gente encontra na nossa realidade brasileira e que precisa ser considerado com bastante atenção. Veja só, né? Deus diz, o que eu posso fazer com você, Efraim, no verso 4? Efraim é o nome poético do Reino do Norte, do Reino de Israel, que é simbolizado aqui através dessa tribo tão importante. O que posso fazer com você, Judá? Olha que coisa, seu amor é como a neblina da manhã, como o primeiro orvalho que logo evapora. Primeira coisa que chama atenção é o exame do nosso coração. Veja lá quanta coisa boa, quanta bênção de Deus na história, quanta coisa especial. A gente na nossa terra até criou um ditado meio esquisito assim, mas a gente entende por quê. O pessoal diz, ó, Deus é brasileiro. Porque é um país tão grande, com tantas riquezas, com tanta beleza, que, do ponto de vista natural, é difícil realmente achar um país tão especial como o Brasil em termos de riquezas presentes na nossa natureza. E o que, que acontece? Apesar de tanta coisa boa, apesar das bênçãos, inclusive das bênçãos espirituais, daquilo que Deus tem derramado sobre a nossa igreja, sobre o povo de Deus aqui, a coisa que às vezes fica patente é que o nosso amor é como o orvalho da manhã. Ou seja, é tão fácil se esquecer das coisas boas de Deus, é tão fácil se entregar à reclamação, a ser refém de um discurso destrutivo, a entrar em polêmicas desnecessárias, porque a gente perde a noção do que Deus é e o que Deus tem feito. E por isso eles são repreendidos, né? Porque eles perderam essa visão, né, de que Deus estava agindo e abençoando, e passaram, em vez de observar a realidade do que Deus fazia, passaram a olhar para outras coisas e se perderam nesse caminho indevido. E o que é que nós vamos observar nesse contexto? É interessante ver o verso 7, que diz algo assim curioso: na cidade de Adão eles quebraram a aliança e me foram infiéis. Ou seja, a nação sem noção é a nação que quebra a direção da parte de Deus, os seus mandamentos. Aqui tem um texto curioso, porque existia uma pequena cidade no Jordão ali que é chamada de Adão, né? E, na verdade, o texto deixa a coisa meio em aberto, porque literalmente no hebraico está em Adão, né? E não existe explicitamente lá em Gênesis uma aliança de Deus com Adão, mas é possível que o texto esteja querendo dizer duas coisas. Ou quando eles pecaram, né, nesse contexto junto ao Jordão e mostraram a sua atitude de infidelidade, ainda que não temos nenhum texto específico que relata um problema nesse local, ou pode ser que o texto está dizendo assim, como Adão, né, como seres humanos que são, como homens, é até uma nota de rodapé aí na própria versão da NVI, como descendentes de Adão, como seres humanos, eles quebraram a aliança e foram infiéis. E agora vale a pena a gente pensar, né, como indivíduo, como família, como cristãos, como cidadãos da nação, em que medida nós estamos quebrando, rompendo, desvalorizando, desprezando e claramente pecando contra as diretrizes de Deus, e certamente isso só nos fará mal. Aconteceu isso no contexto de Israel e o profeta chama a atenção. De que maneira isso aconteceu? Lugares marcados, por exemplo, Gileade, que era um lugar tão bonito, mais ao norte, especial, elementos geográficos específicos aparecem aqui. É uma cidade de ímpios, maculada de sangue. Ou seja, Deus diz, olha pessoal, vocês quebraram a sua aliança com Deus, vocês rejeitaram as diretrizes de Deus,
E quando a gente faz isso, a relação de fraternidade, a relação de comunhão com os outros, acaba sendo seriamente prejudicada. Portanto, não há como a gente ter comunhão se a gente não estiver voltado para o Deus da nação. Não há como a gente ter uma sociedade com tanta irmandade e fraternidade se a gente se esquece desse Deus que é Senhor sobre a humanidade. E, portanto, olha, Gileade é uma cidade de ímpios, maculada de sangue, falando certamente de assassinatos, de crimes. E olha só que coisa, os seus assaltantes, né, assim, assaltantes ficam de emboscada, espera de um homem. O que que acontece? Assim também fazem os bandos de sacerdotes. Uau! Você entendeu o que que Oséias está dizendo aqui? Você tem o sacerdote que tinha uma função de liderança religiosa e de diretriz para a nação no seu relacionamento com Deus. E alguns desses sacerdotes também tinham, claro, nesse ambiente do Antigo Testamento, uma influência política, ou seja, a liderança que envolvia o domínio sobre a nação, tanto do ponto de vista do governo quanto do ponto de vista espiritual, esse pessoal é chamado de bandos, e bandos como de assaltante. Eles assassinam na estrada de Siquém e cometem outros crimes vergonhosos. Meus queridos irmãos e irmãs, que coisa triste. Preste atenção, isso acontece no contexto bíblico, na história de Israel no Antigo Testamento. E essa é uma realidade sempre ameaçadora que está à nossa volta. Por isso, hoje é dia de pensarmos sobre os problemas, aquilo que atinge a nossa nação em todos os aspectos, uma nação muito abençoada, mas também com muitos problemas. E, de fato, tanto da parte do povo como da parte de pessoas no exercer das suas atividades, como de lideranças e lideranças religiosas, tantas vezes nós vemos pessoas que se desinteressam por Deus, de fato, pelos seus princípios, e assim, é coisa impressionante isso. Olha a imagem da Bíblia, e a gente conhece isso, infelizmente, em muitos lugares do Brasil, né, como um assaltante em emboscada. Assim é a pessoa que está nessa posição e faz mal ao seu povo. Por isso, a gente precisa entender que nós temos a responsabilidade, você tem a responsabilidade de zelar pela sua vida, em quem você põe a sua confiança, que tipo de procedimento de justiça, de verdade, de espiritualidade a pessoa em quem você confia do ponto de vista da diretriz para a sua vida em todos os aspectos, porque é necessário resgatar a ética e o procedimento correto de uma nação que é feita de irmão e irmão, e não caminhar na direção de virar um povo sem noção. E o texto vai prosseguir e dizer, olha, eu vi uma coisa terrível na terra de Israel, ali Efraim se prostitui, Israel está contaminado, e também Judá vai aí receber palavras de julgamento da parte de Deus, ainda que o verso 11 termine com uma palavra de promessa, e nós vamos ver o que que acontece. Olha só alguns detalhes interessantes que aparecem no capítulo 7, né? Quando eu tento curar Israel, o mal de Efraim fica exposto, os crimes de Samaria são revelados, eles praticam o engano, ladrões entram nas casas, bandidos roubam nas ruas. Tem gente que acha que isso é uma coisa que aconteceu pela primeira vez no nosso tempo, né? Mas eles não percebem que eu me lembro de todas as suas más obras, seus pecados os envolvem, eu os vejo constantemente. Vamos ver o texto falando, né, das coisas absurdas que eles estavam fazendo contra Deus. Efraim mistura-se com as nações, Efraim é um bolo que não foi virado, verso 8, é aquele bolo que você botou para assar e queimou, né? Ficou o carvão embaixo e em cima ele não está nem cozido direito, né? Quer dizer, ficou um negócio estragado, né? Estrangeiros sugam sua força, mas ele não percebe. E nós temos aí coisas muito graves na condenação do procedimento
em relação a Deus. É necessário ouvir essa palavra de advertência, de direção. Por quê? Porque Deus mostra para nós coisas especiais. Afinal, a gente deve orar. Deus salve a nação desse povo sem noção. Mas a pergunta é, o que é que a gente deve realmente fazer na direção de responder a essa ação divina que quer salvar a nação? Onde está o segredo dessa caminhada? Olhando para Oséias, é muito impressionante a gente ver o que nós devemos perceber da parte de Deus. Diz o texto claramente que Deus trouxe palavra, eu os despedacei por meio dos meus profetas, com as palavras da minha boca, os meus juízos que vieram, ele atingiu, figuradamente matou com a sua palavra. A primeira coisa importante é dar atenção à palavra divina. Às vezes nós temos ambientes religiosos hoje onde você tem a prioridade de tudo, menos da palavra. Ambientes onde a relação de interação das pessoas é boa, onde você vê aquele clima de festa, de alegria, onde você vê uma série de projetos e de ideias, mas as pessoas não ouvem os profetas de Deus, não ouvem a palavra divina. Então, a primeira coisa especial para a gente ressaltar aqui, ouvindo essa chamada, olha, voltemos ao Senhor, porque Ele nos vai curar e vai nos sarar, é dar atenção aos profetas de Deus. E eu convido você hoje a tomar uma decisão na sua vida de fato, passar a ouvir a palavra divina. Fazer um esforço especial. Olha, a partir de hoje eu quero estudar a Bíblia seriamente. Eu quero entender, de fato, a mensagem de Deus. Você percebe? Porque quando a gente entende mais ou menos, já viu alguém pegar um remédio e ler a bula e entender mais ou menos? Já viu alguém comprar uma casa e ler o contrato e entender mais ou menos? Você já viu qualquer pessoa fazer qualquer coisa que seja importante e séria a respeito disso? Quando eu vejo alguém, por exemplo, fazer uma transação comercial ou fazer qualquer coisa que envolva valores, a pessoa chama até um advogado, olha, lê o contrato para mim aqui, vê se tem algum detalhe que eu preciso observar. Então, se nós de fato somos discípulos de Jesus, estamos prestando atenção ao que ele nos diz, é importante dar prioridade para o entendimento da palavra, porque sem a devida relação com Deus, sem essa correta conexão, nem há espaço para a verdadeira comunhão. A degeneração, né, humana se manifesta, o que a gente vai ver é gente explorando um ao outro, é crime, é maldade, é uma sociedade prejudicada pela sua distância de Deus. Por isso, o chamado aparece aí para nós. Olha o verso 3, conheçamos o Senhor, esforcemo-nos por conhecê-lo. Deus nos chama. Esse é um dos temas mais importantes do livro de Oséias, o conhecimento do Senhor. O que, que acontece? No meio desse ambiente decadente, os israelitas foram atrás dos ídolos e atrás dos ídolos das nações. Por que é que será que o povo de Deus faz uma coisa dessas? Eles acreditavam, por exemplo, que eles teriam melhores colheitas se eles seguissem a Baal. Eles acreditavam que os deuses das nações, né? Porque afinal de contas, Deus, a gente não pode vê-lo, Deus não consegue ser dominado pela nossa vontade. Então surge assim um desânimo e a pessoa diz, olha, quer ver que eu consigo fazer do meu jeito? E aí ele começa a seguir tudo que existe, menos a diretriz da parte de Deus. Por isso nós somos chamados a conhecer o Senhor. E aí é interessante, quando você pensa em conhecer o Senhor, você fala, ah, já sei, tem que virar uma enciclopédia de religião, né? Saber os versículos de cor, eu tenho que lembrar do nome dos 12 apóstolos, decorar os 10 mandamentos, né? Saber tudo que Jesus falou. A ideia não é essa, conhecer a Deus é tão importante, sabe por quê? Porque você vai saber quem Deus é. E o que ele pretende? Preste atenção, os israelitas foram, podia dizer assim, longe demais. E o que eles imaginavam? Como tanta gente,
Diariamente eu lido com pessoas dizendo: ô, Sayão, me ajuda aqui, porque eu acho que minha vida não tem mais jeito. Olha, eu passei por tal situação. Sabe por que a pessoa sente isso? Porque ela não sabe quem Deus é. Ela não conhece o Senhor. E o Senhor se revela na sua palavra. Você imaginou uma coisa dessa? A nossa sociedade não é tão assim, eu acho interessante isso, capaz de emitir juízo pesado contra todo mundo que é diferente da gente. E olha, eu não estou falando de um grupo específico, são todos os grupos assim. Basta a pessoa, né, falar do seu adversário ideológico, político, religioso, até futebolístico, né? Ela deita o sarrafo nas costas do outro, e quando é alguém próximo, aí a gente pega leve, né? Aquele negócio, né? Para o inimigo, a lei, né? Para o amigo, a gente conversa, a coisa funciona assim. Então, quem diria uma coisa dessa? A vida do profeta Oséias, no contexto do Antigo Testamento, a mulher se perde num caminho de devassidão e promiscuidade, e Deus diz: ó, vai lá e traga ela de volta, restaure e venha aprender comigo como é que eu faço com Israel, ame-a como eu amo o povo. Então você percebe, Deus muitas vezes mostra a sua dureza, mostra a sua palavra de repreensão, mas é como um médico que diz para você: fulano, não faça isso, senão a sua doença vai piorar. Olha, se você não tomar atitude com esse tratamento, você vai ter que amputar a perna. Então a palavra divina, mesmo a palavra de ira, ela tem uma intenção de salvar, ela tem a intenção de resgatar, ela tem a intenção de despertar a gente, que se a gente for pelo caminho da nossa cabeça, a gente não vai chegar em lugar nenhum. Por isso nós somos chamados a conhecer o Senhor. E conhecer o Senhor significa saber de fato quem é Deus, como Ele se revela a nós. Mas conhecer mais do que isso. Conhecer não é só você ficar sabendo sobre quem Deus é você experimentar Deus na sua relação interpessoal. Dá uma lida, por exemplo, em muitos salmos, né? Veja a maneira como Jesus fala do Senhor. Dá uma olhada nas cartas para ver que significa uma experiência pessoal que você tem mediante essa conexão espiritual com a palavra de Deus, mediante a ministração de Deus no seu coração, mediante o seu momento de profundidade, de devoção. Quer dizer, só quem experimenta o negócio é que sabe qual é o tamanho da sensação. Você sabe, eu não gosto muito desse negócio de altura, né? Eu olho assim, já fico meio esquisito. E eu ainda era muito novo, criança, e eu resolvi naquele bendito negócio chamado montanha-russa, né? E o pessoal falava, tal, não sei o quê, e olha, eu entrei naquilo ali, fechei os olhos, e eu não tenho vontade de voltar a segunda vez, porque eu vi que experiência complicada foi aquela, né? Marcou de maneira muito sensível. E você só sabe quando experimenta. Então, conhecer o Senhor não é só saber sobre Deus, é você buscar a Deus na sua individualidade, no seu relacionamento interpessoal, você experimentar essa ação do Deus Todo-Poderoso que traz temor ao nosso coração e tão bondoso e amoroso, com uma misericórdia que não tem fim. Então, esse é o caminho. E olha que interessante, quando a gente conhece a Deus, entendendo quem Ele é, na experiência espiritual, e aí que vem outra questão, na obediência às suas diretrizes, porque conhecer aqui também, né? Oséias não está dizendo: pessoal, vamos estudar uma série de questões teológicas. Conhecer ao Senhor, especialmente nesse contexto, significa submeter-se à diretriz divina. Quando você reconhece com humildade que Deus sabe mais do que você, e, portanto, as suas diretrizes são mais sábias. A gente, por isso que a gente anda por fé, porque a gente não entende tudo que Deus está dizendo. A gente aceita a sua orientação reconhecendo que Ele é mais sábio, mais poderoso, assim como uma criança que, no momento de escuridão, dá a mão para o seu pai, para sua mãe, e segue confiante naquele que o ama de verdade. Dessa forma, nós vamos ver
aí a esperança surgindo, né, no coração do profeta. Olha o que ele diz: tão certo como nasce o sol, ele aparecerá. Virá para nós com as chuvas de inverno, com as chuvas de primavera que regam a terra. Ou seja, está claro que os israelitas estavam tendo esperança na coisa errada. Eu conheço tanta gente que acha de fato que um determinado sistema vai salvar o Brasil. Tem gente que acha, por exemplo, que uma determinada proposta de um perfil e de outro vai conseguir resolver todas as coisas. Aliás, até o Brasil, por ser uma nação jovem, né, ele se espelha dizendo: nossa, se a gente for igual tal lugar, a gente vai ser feliz para sempre. A verdade é que quando a gente se volta para Deus, para os princípios de Deus, que não são só uma coisa religiosa, são para a vida, aí nós certamente vamos experimentar as bênçãos de Deus que atingem a nação. Eles estavam preocupados com as chuvas, né? Porque na terra de Israel é assim, né? Começa a chover, né, no início aí do inverno, no final do outono, né, e a chuva vai, né, e termina aí na ocasião da primavera, né? Então, quer dizer, essas chuvas são a esperança da fertilidade, da alimentação e da provisão para o povo. E eles aguardavam isso, mas fique sabendo que quando a gente se volta para conhecer ao Senhor, ele vai aparecer, tão certo como surge o sol, tão certo como as chuvas caem. Deus é a fortaleza, a segurança e a direção da nossa vida. Agora, olha que coisa interessante. Oséias prossegue e vai chamar a atenção. Por quê? Porque quando a gente fala desse negócio de conhecer a Deus, de se voltar para Deus, surge uma galera sem noção nesse negócio. Ah, então já sei, eu tenho que ser crente, né? Então eu vou entrar numa igreja aí para poder estar ligado a isso. Outras pessoas acabam pensando o seguinte: olha, eu preciso ver exatamente quais são, né, as coisas que eu tenho que fazer, eu tenho que... Né? É uma coisa meio estranha, é uma maneira de seguir a Deus bem diferente do jeito que aparece nas Escrituras, né? Então, o que é que acontece? E aí que vem uma coisa interessante. Por isso que a gente sabe que Deus age na vida de um povo sem noção para salvar a nação quando ele abre o nosso coração. Veja lá o que o texto vai dizer, né? Esse povo deve ouvir os profetas, esse povo precisa conhecer ao Senhor de verdade e esse povo precisa saber o que significa bênção de Deus para a nação. Olha lá. Pois eu desejo misericórdia e não sacrifício. O pessoal estava pensando isso, né? Olha, a gente tem que ser mais religioso, não é isso? Temos que ir mais no templo. Eu oferecia uma ovelha para Deus, oferecer duas. Deus diz: pessoal, essas coisas até têm o seu papel, mas não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de uma mudança na sua vida, que é uma mudança que vai na direção de abençoar o próximo, que vai abençoar a nação de verdade. Eu, diz Deus, né, Deus deseja misericórdia. A palavra forte aqui, que é a palavra chesed, né, que tem a ver com esse amor incondicional, esse amor fiel. Deus deseja isso. E não simplesmente sacrifício, conhecimento de Deus em vez de holocaustos. Isso então fica claro. O que é que a gente vai perceber da parte de Deus? Deus diz: olha, o problema não é simplesmente o ritualismo, o problema não é só a questão da forma, o que você precisa é de uma atitude de misericórdia que envolve a sua relação com Deus e a relação com o próximo. E esse conhecimento prático de Deus no lugar do mero ritualismo externo, isso é o que vai fazer diferença de verdade. Isso é o que realmente importa. É isso que Deus deseja. Deus, ele ama, né, a misericórdia, quer que a gente ande humildemente com esse Deus que se revelou a nós de maneira muito particular no livro de Oséias. E é muito interessante, caminhando aí para o nosso desfecho dessa reflexão, ver
que toda discussão aparece e vai fechar o texto lá no capítulo 14. E vamos ver por que é que a gente deve se voltar e pedir misericórdia para o Deus que pode e vai abençoar a nossa nação e que tem poder para curar esse povo sem noção. Porque a gente vai ver como é que Deus agiu e reagiu diante do momento de maior apostasia de Israel. Olha, a coisa é tão séria que em Oséias tem trecho que fala dos seus líderes que estão embriagados, né? O rei Elá morreu embriagado numa festa, assassinado pelo rei Zimri, né, que acaba aí surgindo na mesma época do rei Onri. Quer dizer, as coisas, você não faz ideia, né? Era um rei tomando o lugar do outro por assassinato no momento de crise mais absurda possível. E olha o que Deus tem a dizer. Você não vai imaginar a palavra divina nesse momento mais terrível da crise. Deus convida e diz: volte, ó Israel, para o Senhor, o seu Deus. Seus pecados causaram sua queda. Prepare o que vão dizer e voltem para o Senhor. Peçam-lhe: perdoa todos os nossos pecados e por misericórdia recebe-nos para que te ofereçamos o fruto dos nossos lábios. A Síria não pode nos salvar, não montaremos cavalos de guerra, nunca mais diremos nossos deuses aquilo que as nossas próprias mãos fizeram, porque tu amas o órfão. Que tem uma coisa a ver com outra? Porque quando a gente cria os nossos ídolos, quando a gente se volta para os poderes em que a gente acredita que vão resolver a nossa vida, como os israelitas confiaram nos assírios, muitos de Judá esperavam na Babilônia, outros confiavam no Egito, Deus diz: ó, não façam de nada nesse mundo seus ídolos, porque tu amas o órfão. Sabe por quê? Porque se a gente não se conectar com Deus, é impossível ser uma bênção na vida dos outros. É impossível amar as pessoas, é impossível, de fato, fazer alguma coisa no benefício delas. Os ídolos mostram a nossa escravidão a nós mesmos. Ninguém que vai amar o órfão se não estiver direitinho aprendendo a conhecer o Senhor. E Deus diz, olha o que Deus diz: eu curarei a infidelidade deles, eu os amarei de todo o meu coração, pois a minha ira desviou-se dele. Serei como orvalho para Israel. Ele florescerá como lírio, como cedro do Líbano aprofundará suas raízes. Seus brotos crescerão, seu esplendor será como o da oliveira, sua fragrância como o cedro do Líbano. Os que habitam a sua sombra voltarão, reviverão como trigo, florescerão como a videira, e a fama de Israel será como a do vinho do Líbano. O que Efraim tem ainda com os ídolos? Sou eu que lhe respondo. E dele cuidarei. Sou como um pinheiro verde, o fruto que você produz de mim procede. Sabe, eu já tive a experiência, eu mesmo já tive isso, de gente num momento muito difícil, e todo mundo está tenso, preocupado e irado. Se a pessoa começa a falar coisas alegres, fica com raiva da pessoa, fica revoltado, né? Como o cara está feliz numa hora dessa? Eu acho tão impressionante que no meio de uma crise dessas, é tão espetacular ver Deus dizer coisas dessa maneira, falando do futuro de redenção para a nação sem noção. Por isso, Oséias vai terminar dizendo: quem é sábio? Aquele que considerar essas coisas. Quem tem discernimento? Aquele que as compreender. Os caminhos do Senhor são justos, justos andam neles, mas os rebeldes nele tropeçam, porque não se submete a esse conhecimento de Deus. E eu termino a minha palavra para a gente perceber por que há tanta esperança para a nossa realidade, para o Brasil, para a nação. Porque o Deus que se revela em Oséias, um profeta menor do Antigo Testamento, no momento da crise mais terrível, olha o que ele diz para esse povo rebelde. Ele se comporta assim. Capítulo 11: quando Israel era menino, eu o amei.
E do Egito chamei o meu filho. Mas quanto mais eu o chamava, mais eles se afastavam de mim. Eles ofereceram sacrifício aos balins e queimaram incenso para os ídolos esculpidos. Mas fui eu quem ensinou Efraim a andar, tomando nos braços, mas eles não perceberam que fui eu quem os curou. Eu os conduzi com laços de bondade humana e de amor, tirei do seu pescoço o jugo e me inclinei para alimentá-los. Deus se compara a uma mãe cuidando de uma criança. Esse é o Deus que se revela na Bíblia. Esse é o Deus que ama a sua vida, que hoje talvez você venha conhecer mais quem é esse Senhor. Esse é o Deus de redenção, de salvação, de restauração extraordinário que pede hoje o seu coração. Porque se você entrega o seu coração e a sua vida entra nessa conexão, aí a gente vai ver como a gente vai ser usado, sim, para que a gente também, que é sem noção, alcance essa redenção, a gente vai ver como essa nossa nação sem noção vai experimentar o poder de Deus, que sim, o Deus que salva a nação. Deus abençoe a nossa vida, Deus abençoe o Brasil, Deus abençoe o nosso coração. Oi, turminha, tudo bem? Hoje eu vou contar para vocês uma história que é tão legal que ela aparece até mais de uma vez na Bíblia. Acreditam? Essa história fala sobre um homem que ele tinha um problema nas suas pernas e por isso ele não podia andar. Mas esse homem tinha uma coisa que deixava a vida dele muito feliz. Ele tinha uns amigos que eram muito legais. Você acha que ele tinha um amigo? Não, eu falei que ele tinha amigos, né? Será que eram dois amigos? Será que ele tinha três amigos? Não, esse homem ele tinha 4 amigões que valiam por 10 amigos. Esses amigos, uma vez, ouviram falar que Jesus estava em Cafarnaum, perto de onde eles estavam. Em Cafarnaum. Sede Cafarnaum. E aí, esses amigos ouviram também que Jesus era um homem muito poderoso e que ele estava fazendo milagre, curando várias pessoas. E aí, então, eles decidiram procurar Jesus. Eles falaram, mas como a gente vai fazer? Já sei! Vamos pegar tipo uma cama, uma maca, a gente amarra umas cordas na ponta assim e a gente vai te carregar até onde Jesus está. Olha só, então eles pegaram, descobriram a casa em que Jesus estava e aí eles foram até lá. Mas acontece que por todo lugar onde Jesus ia, uma multidão acompanhava. Olha, M de multidão, um monte de gente. Se Jesus ia pra cá, a multidão ia junto. Se Jesus ia pra lá, a multidão ia junto. Como é que a gente vai fazer? Essa multidão tá seguindo Jesus pra todo lado. Mas vamos lá. E aí eles chegaram na casa. Não conseguiram nem ver a casa direito de tanta gente que tinha ao redor. Eles foram tentando se aproximar, mas eles não conseguiam chegar nem na porta da casa. Porque tinha um monte de gente lá. Ai, foram pensando, o que a gente vai fazer? Mas não tinha vaga nem mesmo na janelinha. Tava super apertado. Caramba, e agora? O que será que a gente faz? Será que a gente desiste? Eles pensaram. Mas, tcharam, eles tiveram uma ideia. Já sei, vamos arrumar uma escada. E aí, com essa escada, a gente vai subir por essa escada até o alto da casa. E a gente vai te levar até lá. E assim eles fizeram. Foram subindo até o alto do telhado da casa. E aí lá no telhado, eles começaram a abrir o telhado, tirar as coisas lá de cima do telhado e eles fizeram um buraco no telhado. Lá no buraco, eles conseguiam ver Jesus lá embaixo. Olha, Jesus está lá embaixo. E aí eles pegaram uma corda e desceram o amigo deles até Jesus. Uau, imagina só a surpresa que todo mundo que está dentro da casa não teve. De repente aquele homem estava lá. Finalmente ele tinha conseguido encontrar Jesus, graças a seus amigos. E aí Jesus
quando viu a fé daqueles homens, ele olhou para ele, para o homem paralítico, viu a sua fé e falou assim para ele: os seus pecados estão perdoados. O quê? Os seus pecados estão perdoados? Uns homens que estavam vendo tudo isso acontecer, que inclusive eles frequentavam o templo, eles eram estudiosos, eles olhavam aquilo e ficaram assim: como assim os seus pecados estão perdoados? O que esse homem está falando? Quem é ele para falar que o pecado do homem está perdoado? Quem perdoa pecados é Deus. Mas Jesus, criança, sabia o que estava passando na mente daqueles homens. E aí ele olhou para eles e falou assim: por que vocês estão pensando isso? Eles já levaram um susto. Vocês acham que o que é mais fácil? Eu olhar para ele e falar: seus pecados estão perdoados? Ou levante, pegue a sua maca e ande. E aí Jesus olhou para o homem e falou: para que todos aqui saibam que eu sou filho de Deus e tenho poder para perdoar pecados, eu digo para você: pegue a sua maca, levante e ande. E na mesma hora, o homem levantou e começou a andar e saltitar de alegria e saiu pulando. E todo mundo ficou olhando e pensando: uau, que coisa extraordinária nós vemos hoje. Eu nunca tinha visto algo como isso acontecer. É assim que acontece nas nossas vidas, crianças. Quando a gente se aproxima de Jesus, coisas extraordinárias acontecem nas nossas vidas. E como é bom nós termos amigos que nos aproximam desse nosso melhor amigão, que é Jesus. Você já parou para pensar se você tem sido um amigo que tem ajudado seus coleguinhas a se aproximarem de Jesus? Vamos pensar isso durante essa semana, porque é muito bom nós podermos viver em comunidade com nossos amiguinhos e ajudarmos uns aos outros a nos aproximarmos de Jesus. Uma boa semana para vocês. Tchau! Nesse mês de setembro, nós vamos continuar todo domingo de manhã com a nossa celebração online. Mas também teremos a nossa celebração presencial às 17 horas, 5 horas da tarde. Mas a celebração vai se caracterizar com todo respeito às normas sanitárias, com toda atenção por causa daquilo que envolve a questão da pandemia. E temos vagas limitadas. Se você quer participar da nossa celebração, não se esqueça, aí está o número da conexão e você deve se inscrever antecipadamente, no máximo até sexta-feira, para que nós tenhamos uma celebração de fato adequada, tranquila e abençoada. Deus abençoe a sua vida na sua dedicação ao Senhor. Nós estamos convidando a todos que puderem para um momento especial de celebração pelas nossas crianças, o nosso October Kids, que acontecerá em Atibaia, num espaço devidamente preparado, no dia 16 de outubro. Teremos aí todo o cuidado, temos um espaço muito amplo, cada família deve levar o seu próprio lanche, mas teremos uma possibilidade de ter uma boa comunhão com toda a responsabilidade necessária desse momento. Se você quer fazer parte desse encontro, e você que é da IBNU, por favor, mais uma vez, aí apresente a sua intenção para a nossa conexão, para que haja um planejamento adequado. Atenção, as vagas são limitadas, portanto, precisamos aí dos nomes enviados antecipadamente. Nós estamos já em andamento com o nosso curso Teologia Missional. Nós já tivemos várias disciplinas que passaram nesse curso, estão disponíveis no nosso canal, mas estamos com duas muito importantes em andamento. A primeira fala sobre a missão na cidade, com vários professores. Nós estamos aí abordando vários aspectos da missão que precisa ser executada pela igreja na cidade.
tanto com auxílio a vulneráveis, com missões transculturais, com todos os temas que envolvem como a igreja pode exercer a sua missão na cidade. E nesse sábado, às 19 horas, temos mais uma aula dessa disciplina. E aos domingos, nós temos a história da salvação no Antigo Testamento com os professores Luiz Saião e Suzy Lee falando sobre todo esse panorama da história da redenção que é apresentado ali no Antigo Testamento. Então, venha, faça parte do nosso curso Teologia Missional e, se você quiser, você também pode se inscrever na Teológica, onde você vai receber um certificado de uma instituição credenciada no MEC. Então, faça parte, se inscreva, procure os nossos canais e assista às aulas. Você que recebeu a Cristo Jesus na sua vida e em obediência à palavra divina, conforme a orientação do Senhor, identificando-se com Cristo Jesus, se você deseja ser batizado, entre em contato com a nossa conexão ainda hoje. Nós queremos aí, ainda até o final de setembro, ter a oportunidade de fazer esse batismo especial. Temos já algumas pessoas decididas, vamos precisar ter um encontro para conversar com todos e dar a devida orientação, celebrando essa vida nova em Cristo Jesus. Todo aquele que crê, diz a Bíblia, seja batizado. Então, seja você também, e a IBNU está aqui para servir a você nesse sentido de estarmos em sintonia com o ensinamento de Jesus. Nós queremos agradecer mais uma vez a sua participação aqui na nossa celebração, essa celebração que é dedicada ao Senhor e que nós queremos que você faça parte, não apenas assistindo, mas também compartilhando, distribuindo esse conteúdo para as pessoas que você conhece, esse conteúdo que é feito para abençoar vidas. E não se esqueça de divulgar todos os canais de comunicação da IBNU, aqui esse canal do YouTube, também o Instagram e o Facebook, onde nós publicamos muitas coisas que são feitas para justamente abençoar, transformar a vida das pessoas e levar as pessoas a uma adoração genuína. Deus te abençoe, uma boa semana e nos vemos domingo que vem. De paz, correr no meio.
Música